dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I want it by you. 'Cause I can stay till the morning, stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together and I lose my within. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, yeah, whenever you're around, whenever you're around. Is it too late to feel you? Is it too late to tell you about how much I'm sorry for the things I have done, for the things I never did? But I promise, dear, I'll never let you go. So don't let go, get close to me. Oh, don't let go, get close to me. My body's waiting for you. Your body's been waiting too. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together and I lose my within. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Não, mas aí você pode tirar um pouco, então. Tá bom. Não, calma. Meu Deus. Saúde. Arrumar o cabelo, filha. Obrigada. Tá bom? Mais um pouquinho. Aí. Agora a gente transforma. Bom dia, preciosas, lindas e maravilhosas. Cara da Pérola! Que foi? Gente, ela acabou de acordar. A cara dela, Dan. Tá acordando, viu, gente? Tá aqui, ó. Linda e maravilhosa também. Eu tô perdidinha aqui. Volta às aulas hoje, né? E aí a gente volta aquela rotinaiada toda. Ai, Júlia brincando com ela. Bom dia, princesa da irmã. E aí ela acabou de acordar, gente. Enquanto ela tava dormindo, eu corri, né? Dei um banho no Dan ali, lavei o cabelo dele. Agora eu vou ajeitar os cachinhos dele pra ele já ir pronto, que ele já vai daqui pra escola. E as meninas também. Clarinha tá no banho agora, já tá se trocando. A gente já arrumou aqui, eu e a Ju já arrumamos uma mesinha de café da manhã pra gente tomar o nosso café da manhã hoje, né? E bora lá, gente. Vou levar vocês com a gente aí nessa rotina da manhã. Volta às aulas aí. A Pérola aqui, gente, tá pesada, viu? Pensa no neném pesado. E aí minha mãe deu um carrinho pra ela. Ela trouxe um carrinho de presente de aniversário adiantado. E aí esse carrinho tá ajudando, porque eu coloco ela, né, e fico pra lá e pra cá com ela.
Ó, o carrinho aqui. Ele é maravilhoso, esse carrinho, gente. Muito levinho. Agora eu vou ajeitar o cabelinho do Dan. Enquanto a Clarinha se troca. Pra gente tomar café juntas, oi? Tenho que ir lá ajudar ela depois. Dá um oi aqui pras preciosas. Bom dia, preciosas. Linda! Lindas e maravilhosas. Linda é você também, Clara. Bonita. Minhas bonecas aqui, gente. Ó, minha boneca. Minha outra boneca, você vai levar ela? Sim. Cuidado de sentar ela direitinho. Ó, gente, ele levanta o capuzinho aqui, ó. Ó, cadê a pérola? Muito confortável. E ele vira... Ele é dois em um, esse carrinho. Ele vira cadeirinha pra pôr no carro. Ele tira aquela parte e vira cadeirinha. É maravilhoso. Né, príncipe? Olha ali, escondido. Você é lindo de qualquer jeito, moço. E é isso, gente. Já comecei ajeitando aqui as coisinhas dele. Pra ele levar, né, pra avó. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you as someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Há quanto tempo não víamos uma mesa tão linda assim? E eu não tô falando da comida não, tá, gente? Tô falando dos meus filhos. Um, dois, três, quatro, cinco. Todos reunidos no café da manhã, olha. A Júlia tá aqui tomando a vitamina dela. Clarice também comendo um chocotone. Tá ansiosa pra voltar às aulas? Muito. Muito. Gabrielzinho aqui, ó. No whey, aveia, nos brecotecos dele aqui de manhã. Daniel aqui pegando... Tem que tirar a tampa, meu amor. Daniel arrumou o cabelo, gente, ó. Fiz um monte de cachinho, que ele ama o cabelo assim, arrumadinho. É, Dan? Ele ama esses cachinhos dele. E Dona Pérola tá aqui, gente, ó. Dona Pérola tá aqui brigando. Quer um pedacinho de pão. Ela já come, viu? Eu dou pão de sal, porque pão de sal, ele não tem leite, né? E aí, eu dou pra ela comer de manhã, ela come, gente. É uma gracinha. E agora, nós vamos tomar o café da manhã. Eu quero um pão! Olha. E aí, nós já estamos um pouco atrasados, mas já tá quase tudo caminhado, tá, gente? A bolsa já tá arrumada. E aí, o Dan também, as coisas dele já tá arrumado pra poder levar ele. Se eu não levar, o Gabriel leva pra mim. A gente vai ver como é que vai ser. Porque aí pede Uber, deixa ele lá e volta. Eles no carro brincando de rima. esses dois ficam brincando de rima. Né, vocês dois? Botam um fundo de rima, gente. Eles ficam brincando. E é isso. Agora a gente vai tomar o nosso café. Eita, como eu tô brava. Você tá brava? Muito baba, ó, gente, coisa linda. Você pegou um pão de queijo? Nossa. E como foi as férias, Dan? Você gostou das férias aqui na mamãe? Agora, a gente ia falar aquela hora, acabei esquecendo. Muita gente é novo aqui no canal e pergunta por que que você mora com a sua avó e não mora com a mamãe? Pode falar, meu amor. Gente, é que minha mãe, ela trabalhava no aeroporto, aí minha avó, ela cuidava de mim. Isso. Aí foi acostumando e foi. Aí ficou, aí agora é meio a meio. É. Aí a avó dele, quando cuidava dele pra mim trabalhar, ela matriculou ele lá na escola e tudo mais. E aí acabou que quando a gente viu, eu saí do aeroporto e ele tava, vem cá. E ele estava acostumado já a ficar assim, gente, com a avó, comigo. Aí deixei ele na escolinha lá com a avó. E ele mora com a avó dele. O pai dele mora do lado, né, filho? E a mãe mora aqui. E a gente fica assim, pega ele um pouco, aí traz pra cá, e ele estuda lá. Mas você é feliz assim? Não. Você ama quem? A mamãe ou a vovó? As duas. As duas. E é isso, gente, tá respondido. Oi, meu amor. Agora é isso. Bora comer? Bora. Então bora. Bora comer, mocinha? Gente, eu e a Júlia brincar de papel tesoura. Papel tesoura? Pedra, papel tesoura. Como que é? Mostra aí. Pedra, papel tesoura. Pedra, papel tesoura.
Ganhou. A Júlia sempre ganha. Vamos brincar, Bia. Vai, joga. Nossa, já ganhei. É, mãe, mãe sempre ganha. Bora, mãe. Bora. Joguei, pô. Joguei, pô. Joguei, pô. Joguei, pô. Ah, ganhei. Joguei, pô. Joguei, pô. Joguei, pô. Joguei, pô. Ai, Daniel ganhou. Agora você pega. Vai, filho. Joga com ela. Filha. É muito filho na mesa. Eu fico perdida. Vai, Pérola. Joguei. Pô. Vai, Pérola. Vai, vai você. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Ganhou! Eu ganhei de 2 e 2 ganhou de mim. Você tinha que desempatar, mas você não quer brincar com a mãe. Ela tá nem aí. Toma café aqui, gente. Eu dormi, eu dormi. Ninguém lembra, gente? Não. Gente, vim aqui me maquiar, já tô com meu look pronto. Eu tenho 15 minutos. Tá. Vai chegar a notificação? Tem que olhar, mas não chega não. Tá, chega. Ó, aqui, ó. Chegou uma notificação aqui. Gente, vou passar um blushzinho na Clara, porque ela gosta de um blushzinho. Mas vou passar, gente, bem levinho. Tô vendo, ó? Bem levinho, pra ficar bem rosinha. Ó, oh, que linda. Fica bem rosinha, tá vendo? E eu, gente, o que eu gosto de fazer é fazer minha sobrancelha. Aqui, eu gosto de fazer minha sobrancelha. Passar um corretivo, um blush e um lip tint. E a máscara de cílios. Essa é a minha maquiagem básica, porque eu não gosto. Tipo assim, ah, Julia, não passa nada. Não tem como eu não passar nada, entendeu? Pelo menos. E... nossa, a câmera tá bem feia. Eu faço só minha sobrancelha, porque... porque querendo ou não, né, a sobrancelha chama atenção, né? Mas... hoje eu vou. Mãe, achou! Acabou que a gente se atrasou. Perua das meninas acho que acabou de chegar. Chegou a perua? Chegou! Chegou. Corre, corre. A Júlia tá colocando tênis e a perua já chegou. Vem. O Uber também já está chegando pra levar o Dan. E o Gabriel que vai levar pra mim, gente. Graças a Deus, ele tá em casa pra levar a perua. Tchau, vai com Deus, filha. Tchau, Clarinha. A Clarinha já correu. Tá toda animada pra ir pra escola. Né? Tchau, filha. Tchau, Clarinha. Oi, tudo bem? Acabaram de ir. Vem, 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 Condessa. E o Uber chegou, Gabriel. Gente, que correria. O Uber tá aqui na porta. Ele vai levar ele pra mim. Dá beijo, Dan. Tchau, mãe. Até semana que vem. Semana que vem o Dan volta pro aniversário de Pérola. A Pérola agoniada. Tchau, gente. Olha. Tchau, Pelinha. Mãe vai levar você até o portão. Pede pro Biel te ajudar. Bora, bora, tchau, bora, Pelinha. Bora. Vai com Deus, filho. Gente, chegou tudo junto. Que correria. Filho, quando chegar aqui, você... qualquer coisa, eu faço o pix aqui na porta mesmo. Conseguimos! Meu Deus! E aí? É isso, gente. Correria, já iniciamos por aqui, tá? Correria tem bastante, mas deu tudo certo. Graças a Deus. Agora eu vou trocar a fralda da Pérola. Senta aqui, meu amor. Vou trocar a fraldinha dela. Né, vida? Vou ver se ela quer um mamazinho. Fazer a rotininha dela da manhã aqui. Vem, Condessa. Ó, Condessa tá lá embaixo e o cachorro tá lá embaixo. O cachorro da vizinha.
E o cachorro da vizinha vê ela e fica latindo. Vem, Condessa! Ela vê o cachorro, gente, ela não tá nem aí. Ela fica assim, olhando pra cara do cachorro. E o cachorro latindo, latindo, latindo. E ela fica assim, ó, olhando pra cara dele. Vou pegar uma fralda pra Pérola. Ai, cansei. Pera aí, acabei de trocar a fralda da Pérola. Vou dar comida pra Condessa e fazer uma mamar pra Pérola. Né, vida? Oi. Oi. Vou fazer seu mamar, ela quer mamar. Deixa eu fazer aqui. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Oi, que foi? Você quer café? Agora eu fico um pouquinho com ela no colo, gente, porque dá esse horário, ela sempre quer uma atenção, sabe? E aí... deixa ela dar uma cochilada, se ela quiser. E aí, quando ela acorda, eu dou o almoço pra ela. Né, mãe? Hoje tem feira aqui na rua. Eu não sei se eu vou na feira, não sei se eu deixo pra ir no mercado. Porque a feira tá tão cara, né? Eu acho que a feira tá bem cara. Às vezes o mercado compensa mais. Mas eu queria dar um pulinho lá pra ver como que tá hoje. Meu amor, vai tirar sua soneca, vai? Tirar uma soneca, vai? Preciso arrumar a sala, preciso fazer umas coisas. Que foi, Condessa? Condessa tá aqui choramingando, querendo colo. É. Ela tá morrendo de sono, gente. Mas ela reluta pra dormir. Você não quer dormir, não quer dormir. Você não quer dormir, não quer dormir. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. There's something about you. I wish you were mine. I wish you were mine. Quer o papai? Papai já chega do serviço. É. Já o papai chega. I wish you were mine. Consegui. Dormiu, gente. E aí agora ela tira essa soneca. É uma soneca muito rápida, então eu preciso correr. E aí agora eu vou cuidar aqui no que dá pra cuidar enquanto ela dorme. E é isso.
Ela para, assim, gente, dá uma vontade de deitar junto com ela e capotar, sabe? Tirar esse cochilinho junto com ela. Queria, mas não posso. Não hoje. Quando dá, eu ainda me dou o luxo, né? Mas hoje não dá, tá muito corrido. Então, vou deitar ela ali e correr aqui enquanto ela dorme. Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. Could somebody be with someone else if you can't be by yourself? Yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. Preciosas. Temos aqui uma sala arrumada, né? Organizei, ó. Coloquei as coisas no lugar, varri, né? Fiz o básico, mas tá arrumadinho, viu? E deu tempo, né? A neném ainda tá dormindo. Perlinha acordou, gente. Não deu pra segurar muito a preciosinha, não, viu? Como eu falei pra vocês, era um soninho de beleza. Eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Vou tirar essa roupa, né, de dormir, que já passou da hora. Mas é, às vezes é assim mesmo. Eu começo a fazer as coisas e fico aqui com essa roupa e vai que vai, né? Não vou sair pra nenhum lugar, não vou receber ninguém. Aí eu fico assim. É até mais confortável, né, ficar com o neném e tudo mais. Mas agora eu vou tirar, porque eu vou continuar um outro vídeo com vocês, tá bom? E preciso trocar de roupa, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado aí. Compartilhei o nosso dia com muito carinho com vocês, né? A nossa manhã por aqui. É, se você gostou, deixa muito seu like, se inscreve no canal se você tá chegando agora. Vem fazer parte das minhas preciosas, dos meus preciosos também.
Gratidão por nos assistirem até aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!